agora já garoto. O mundo foi um mulher bem com a frente agora em setembro roubate. O mocinho é uma fé. Bolidia e tava querida de presente. O Eguango é comer. Cada tiba não catufuna com choca choca. Rabazei vai cozer tibala. Cava o mulher. Catunimila com o ganempia. Retanimo Gulianguzi. Gamaluari o ganimo da gala. Amassomero gay a gaza. Ga pipa valina power. Eriomo me vinte com mulembe. Aba fumo catufuné mínimo. Até mova com medembe. Milionia fede mujer na vida. O mundo